do nosso canal, aqui estamos as imigêmeas. Nós não somos gêmeas, nós somos imigêmeas, porque nós praticamente gostamos da mesma coisa. Então, a gente tá aqui pra falar pra vocês bater bastante mil likes em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Então, galera, hoje a gente tá aqui pra falar rico versus... Em rico versus pobre, a gente tá aqui pra cantar uma música. Cada música. Aí você deixa no... Deixa like. Tem que ver aqui, ó. Se inscreve no canal e vê... Se inscreve aí e vê, escreve aí também se vocês gostaram da nota, pra ver se vocês gostaram. Então, cada um de nós vai cantar uma música. Tá. Falou! Vai? É você. Tá, eu começo. Gente, eu vou cantar a música... Prepare. Prepara que agora é hora dos choros poderosas que descem e rebola, afutam as sondosas, sou baixa e incomoda, esposa vivejosa, só fique um de cara quando toca. Prepara, desarmes à vontade, sai por onde vem, para começar a voltar, eu te corri, só sei. Pesado já pesado, a gente tem poder. A minha citotitude pro você vai, solta o som que é pra me ver dançando. Até você vai ficar babando. Vai no baile pra me ver dançando. Chama a atenção à toa, eu fico louca. Fica louca. Prepara.